Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Pessoal, primeiramente, muito obrigada por estarem aqui, viu? E se você está chegando agora, você está no canal Caseiro Cozinha da Paula e eu sou a Paula Lopes. Gente, hoje eu vou compartilhar aqui uma dica. Já peço para você não reparar, tô com uma panela de pressão aqui, ó, então vai ter um pouquinho de chiado, tá? Deixa eu até desligar ela um minutinho. Eu peço para você não reparar, tá, gente? Vida real, fazendo almoço, mas eu resolvi compartilhar com vocês a minha couve-flor empanada, que leva apenas dois ingredientes para empanar. O que que eu estou considerando como ingrediente aqui? Farinha de trigo e sal. Sal a gosto, tá? Então, ó, aqui tem farinha de trigo e sal a gosto. A couve-flor não está entrando como ingrediente aqui, por quê? Eu tô falando do empanado do couve-flor, que é com dois ingredientes, tá bom? Então, o que que nós vamos usar apenas? O sal e a farinha de trigo, gente, porque água, que aqui eu tenho um copo, ó, água não deve entrar como ingrediente, né? Que graças a Deus todo mundo tem em casa. Então, o que que eu vou fazer aqui? Agreguei o sal com o trigo. Eu tenho, gente, aproximadamente uma xícara e meia de farinha de trigo. No entanto, eu me limito. Eu não vou ficar aí falando quantidades, por quê? Que vai depender da quantidade que você vai fazer. Eu tenho aqui aproximadamente uma xícara e meia e eu vou pôr água aos poucos. E como eu sempre falo para vocês, o mais importante quando a gente vai mexer com massa que vai trigo, não é a quantidade, é realmente você prestar atenção no ponto que vai dar a massa. Então eu vou pôr aqui, ó, já vou pôr o meu copo inteiro. Talvez eu precise de mais um pouco. Vou agregar aqui e já venho te falar se precisei de mais ou não. Gente, ficou muito firme ainda com só um copo d'água. Então, ó, já peguei mais um pouquinho aqui. Vou agregar. E olha, daí aqui, gente, o empanado só vai levar esses dois ingredientes mesmo, o sal e o trigo, né? E o sal a gosto. Agora, no entanto, se você quiser temperar, páprica fica muito gostoso aqui. Você pode pôr pimenta do reino. Aí vai ficar ao seu gosto, orégano para quem gosta, né? Ó, agora é só mexer, porque o ponto já deu. Só mexer, só agregar direitinho aqui, misturar bem para ficar bem homogêneo. Eu, como quero fazer da maneira mais simples hoje, não vou ficar colocando muita coisa. Porém, eu tenho uma sobrinha de alho espremido ali, ó. Eu vou pôr aqui nessa massinha que vai muito bem. O alho dá um sabor todo especial, mas ele não é necessário, tá? Vou mexer e já volto. Pessoal, eu precisei ligar minha panela de volta, então vão perdão do chiado, tá? É que realmente hoje eu tô no, na pressa aqui. E aqui, ó, eu já coloquei o meu óleo aquecer. E você sabe, eu às vezes não gosto nem de compartilhar nada com vocês quando eu tô com um pouco mais de pressa, porque dá a impressão que eu não tô me expressando direito, que eu não tô explicando direito. Eu não contei pra vocês o que que eu fiz com a couve-flor, né? Gente, a couve-flor, ela tá bem al dente, eu branqueei ela. Eu deixei uma água ferver. A hora que a água ferveu, eu abafei a couve-flor nela, coloquei lá, tampei a panela e deixei 2 ou 3 minutinhos com o fogo desligado. Aí eu vim, coloquei aqui no escorredor, ó, e enxaguei com água em temperatura ambiente. E a água que eu usei aqui na nossa massinha é água gelada. Isso realmente é muito importante. Aqui eu já agreguei toda a nossa misturinha. Um gruminho outro que você vai ver ali não é da farinha, gente, tá bem misturadinho. É o alho, é aquele alho triturado que eu coloquei. Então, sem segredo, farinha, água gelada e sal é o que tem aqui, bem misturado. Meu óleo já tá aquecendo. E aqui agora eu venho com a nossa couve-flor. E eu só branqueei ela porque, como eu já falei para vocês outras vezes, eu gosto dos vegetais mais al dentes, né? Agora, se você gosta de mais molinho, aí fica ao seu gosto, tá bom? Gente, e agora não tem mistério nenhum. Fica uma delícia, gente. E sinceramente, eu prefiro assim do que aquele à milanesa, sabe? Que a gente vai passar no trigo, no ovo, na rosca, né? No pó de rosca. E o trabalho que esse aqui dá é 10 vezes menor. E não tem que sujar vasilheira, usa menos ingredientes. Eu adoro essa couve-flor aqui. Gosto muito mesmo. Então já estou passando aqui. Meu óleo está aquecendo, eu já venho colocar fritar. Meu óleo já está bem quente, eu separei ali já o meu escorredor. Gente, coitada da minha carne ali, viu? Eu estou fazendo ali uma carne com mandioca, você gosta? Tá uma guerra eu e a panela de pressão.
Eu ligo um pouquinho, desligo um pouquinho para poder falar com você aqui. Então vamos lá, ó. Com o garfo aqui eu escorro o excesso da massa e coloco aqui. Não precisa colocar um monte de cada vez, tá? A gente vai pondo aos poucos aqui. Essas casquinhas que escorrem ali, gente, é normal, tá? Escorre o excesso da massinha e vem pro óleo quente, sem segredo. Assim que dourar de um lado, a gente vira para prosseguir aqui. Olha, gente, o ponto da fritura também é muito opcional, né? Eu não gosto de deixar passar demais, não. Você não vai conseguir ver agora, mas tá bem crocante, bem sequinho mesmo. E eu tô em fogo alto aqui, tá? Não abaixei o fogo em nenhum momento. Só vou virar. Eles querem até grudar uns nos outros se a gente põe muito perto, ó. Tá bem crocante, pessoal. Então, agora não tem segredo, não tem que eu ficar te enrolando aqui, né? Fazendo ficar longo demais o vídeo à toa. Eu só vou fritar, já tenho os outros aqui descansando, ó. Então, só vou fritar e venho te mostrar o resultado final. Tá pronta a nossa couve-flor empanada aqui. Eu vou abrir uma para você ver. Vamos escolher uma aqui. Gente, é de uma crocância por fora extrema. Muito crocante mesmo e por dentro super macia. É fritura, gente, não é uma coisa saudável, né? Não é para comer todo dia. Mas o que que acontece? Não tem nada de industrializado, é vegetal, então de vez em quando pode. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Desculpa aí meus atropelos. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo.